Tyr, você vem mesmo com a gente? Vou, assim que estiverem prontos. Bom, assim que o seu pai estiver pronto. Se meus conselhos podem ajudar a achar as respostas que vocês buscam, é o mínimo que posso fazer para ele. Além disso... Tô com você. Logo encontro vocês no portal, amigos. Posso dar uma olhada em você? Eu prometo ser breve. Nossa, que físico impressionante! Ele é capaz de uma imensa variedade de atos violentos, imagino eu. O que é isso? Ah, esse deve ser o esquilo que cuida da árvore do mundo. Esse aroma formidável. Será que... Ah, desculpe a intromissão. Ah, sim! Resina de âmbar. Fica deliciosa com um toque de tinta de lula. Não. Não gosta de provar coisas novas, não é? Pera, se você é o Ratatosker, por que você fica tão diferente quando a gente pede sua ajuda? É uma longa história. Mas tem razão. Eu sou o Ratatosker verdadeiro. Já o Ratatosker que você conhece é apenas um dos meus espectros. E ele é bem desagradável. Eu considero ele tão distante de mim que é praticamente outra criatura. A propósito... Amargura? Você gostaria de ver seus amigos? Foda-se! Tô ocupado! Bom, já era de se esperar. Enfim... Agora que eu já cuidei de toda a resina pra você... Você quer a semente de volta? É uma semente. Sem dúvida. Uma semente da Yggdrasil, pra ser exato. Agora que meus inquilinos anões fizeram certas modificações, as sementes são necessárias para abrir novos destinos na minha árvore. Sua árvore, é? Sim, minha árvore. Venham, vou mostrar. Por isso, bom mestre Brock precisava de uma semente de Alfheim. Vocês claramente têm assuntos importantes a tratar. A semente que vocês acharam libera Niflheim, um reino muito antigo e meio pegajoso. Se ainda não formos para Alfheim, pode ser melhor o Tyr esperar aqui. Os soldados que a gente enfrentou em Svartalfheim eram Enheriar? Achei que os Enheriar eram só espíritos para Ragnarok em Valhalla. Não eram espíritos. Verdade, cara. Parece que Odin achou uma brecha. Acionou as forças como um exército permanente. Talvez algo que ele só fez porque não tinha valquírias para impedir. Claro, tá aberto. Quando quiser. O quê? Só veio dar uma olhada?
Pera, são os corvos do Odin? Os que a gente estava eliminando todo esse tempo? Pelo visto, sim. Livres, estamos. Topar os soldados, nossas semelhanças. A ninguém mais damos. Acha que significa o quê? Não sei. O certo é que tem algo mais acontecendo aqui. Tem alguma coisa aqui. Ah, uma memória de guerra. Você podia usar isso como arena de treino, se quiser. Você luta contra memórias de inimigos, não vai se machucar. Mimir, por que será que tem mais invasores voltando como relívagos agora? Eu achei que libertar a Rainha Valquíria ia restaurar o equilíbrio para os reinos e isso ia parar de acontecer. Boa pergunta, rapaz. E preocupante. Se Hel tá lotado de novo, tem algo atrapalhando os esforços da Sigrun. Ou talvez uma coisa mais urgente esteja distraindo ela e impedindo-a de fazer visitas, mesmo de vez em quando. É, sinto muito, Mimir. Aí estão vocês. Sabia que não tinham me esquecido. Durante a viagem, talvez você possa me contar sobre sua visita anterior à Terra dos Elfos. Claro. Alfheim foi o primeiro reino que a gente foi usando o seu tempo. A Freya tentou vir junto, mas o Odin lançou um feitiço nela. E ela não pode sair de Midgard. Que terrível. Daí a gente lutou contra um exército de elfos escuros para chegar até a luz. Vocês interferiram na Guerra dos Elfos? Não por escolha. Queríamos energizar a Bifrost e eles atacaram. E os elfos escuros cobriam ela com aquela coisa pegajosa da colmeia. Quando liberamos a luz, os luminosos voltaram. As coisas estavam melhores em Alfheim. Pareciam, é? Alfheim. Já faz tanto tempo. Não sei pra que lado o templo tá, mas é lá que a gente vai encontrar o Santuário da Gro. História partida. É, não é fácil de consertar isso. Vejo que os elfos continuam em guerra. É, as coisas não estão melhores em Alfheim. Winter pegou Alfheim de jeito. Não. Tempestades atingiam os desertos de Alfheim antes do Fimbulwinter. O deserto vivo. Ha.
Espera. Ouvi alguma coisa lá fora. Alguma coisa grande. Tá sofrendo. O que você ouviu? Parece um animal. Mas como ele tá vivo numa tempestade dessas? Tem muitas cavernas pelo deserto. Não são muito confortáveis, mas os elfos escuros sobrevivem do jeito que podem. E se a gente chegar no braseiro por cima? Ali, o Templo da Luz. O Santuário de Groa é lá em cima. Olho bom. Olhos de Bifrost. Tá tudo certo? Tá, meu amigo. Só estamos pegando uns baús Norn. Já vamos! Meu pai adora espólio. Ah, tudo bem. Freyr nunca quis voltar para Alfheim, não é, Mimi? É, não. Achava que o futuro do reino dele tivesse prioridade. Peraí, o irmão da Freya? Isso. Aquele lá é todo um saco. Tem uma barricada à frente. O que são essas pedras brilhantes? Pedra do anoitecer. Um material raro que pode levar milênios para se formar. Magnífica, não é? Às vezes a... Ah, não sabia que fazia isso. Ah, muito esperto. O cheiro deles é horrível.
O irmão da Freya, qual é o papel dele? Há muito tempo, Freyr dos Vanir viajou até Alfheim, onde descobriu uma terra devastada pela guerra. Com os poderes divinos que tinha, ele começou a cultivar uma leve paz entre os elfos. Você já disse que essa paz acabou assim que ele foi embora? Estava chegando lá. Ouviram isso? Ah, não. Chega, por favor. Vocês não têm que fazer isso. Não vamos machucar vocês. Nós não temos escolha. Alfa! Foi a gente que libertou a luz. Ataque pela esquerda! Alfa! Por que estão atacando a gente? A gente ajudou vocês antes! Atreus! Foco! Eu odeio Alfheim! Alfa! Que lamentável. Eles atacaram a gente. Mais virão quando entrarmos. Não tem outro jeito mesmo? Eles não dão escolha pra gente. Foi o que o seu pai disse. Eu acho que eu sou um engenho. Não. Só é otimista, velho amigo. É melhor deixar para depois. Acho que ainda não temos os recursos para isso. Tributo dos elfos por Freyr. Ele deve ter deixado aqui quando correu de volta para Vanaheim. O que é isso? Um amuleto para afastar pesadelos. No caso, os do Freyr. E conhecendo os elfos, deve ter mais tributos por aí. É tão alto! A gente veio por cima da última vez. Eu nem percebi que tinha tudo isso aqui embaixo. É um portão mais antigo, feito para incentivar a cooperação entre os elfos. Mas parece que está vedado há um bom tempo. Como entramos? Pega aquela roda que eu te mostro. Eu vou primeiro. Atreus, me diga quando eu estiver na metade. Então, o que está acontecendo? Esse selo representa o equilíbrio do reino quando Freyr estava aqui. Luz e escuridão, juntas em harmonia. Que tal, Atreus? Tá bom, eu acho. Pai, agora é você. Infelizmente, para Alfheim, Freyr não conseguiu aceitar a decisão da irmã de se casar com Odin. Ele abandonou esse reino e voltou para Vanaheim. Para ser justo, os Aesir incendiaram ele aquela vez. A porta devia ter aberto. Tem certeza que está equilibrado? Tenho, mas o reino não tá. Não mais. Pai, tenta puxar pro outro lado. Isso, isso! E Tyr, vai empurrando pra frente.
Muito bem, Atreus. Vamos? Por que uma estátua de um elfo escuro no Templo da Luz? Eles eram assim antes da divisão. A divisão? É. Os elfos nem sempre foram divididos entre luminosos e escuros, sabia? Essa estátua representa os elfos antes da guerra, antes de descobrirem o poder da luz. Luz sólida. Tem coisas que não mudam. Acima da porta, tem um cristal de luz. Esquial! Estranho. Geralmente dá certo. Talvez precise de um toque especial. Kratos, joga o seu machado naquela pedra do anoitecer. Isso. A pedra passa um pouco da luz pro seu machado. Bem útil. É esse. Não tem por que estragar a surpresa. Nossa, é a luz. Ai. Eu nunca vi o Lago das Almas volátil assim. É o Fimbulwinter, você acha? É claro, deixou a luz instável. Então a base desse poço de luz é o Lago das Almas. É. Depois da criação dos Nove Reinos, almas começaram a se concentrar naquelas águas. Quando os elfos descobriram o potencial dele, fizeram o templo para usar essa energia. Foi um grande sucesso. Muitos deles ficaram viciados no novo poder. Foi assim que os elfos luminosos surgiram. Muito bem. Mas acho que nossos amigos elfos luminosos não vão gostar muito. Falando em elfos luminosos... Deixa eu falar com eles de novo. Melhor deixar esses dois cuidarem disso. Vou ser uma bomba! Ataque por trás! Ah!
Pontes de luz, mas agora elas sumiram. Tive uma ideia para atravessar. Ainda bem que você ainda pode destruir estruturas quando desiste da violência. Por aqui. O santuário aguarda. Tá dando uma olhada. Ele faz isso às vezes. Ah, uma mente curiosa. Prossiga. O templo tá tão diferente. Tava todo quebrado e coberto de coisa de colmeia da última vez que a gente veio aqui. Esses elfos usam a luz para aprimorar o templo. E pelo visto... Com certeza parecem mais perigosos do que da última vez. Essa era só a infantaria. Eles vão ficar mais perigosos conforme a gente subir. Ótimo. Então, se esses elfos usam a luz para construir portas e ficar mais fortes, o que os elfos escuros querem com ela? Devolver ela para a origem. Para eles, os recursos naturais de Alfheim são sagrados. A luz, principalmente. Sim, os elfos luminosos pagaram caro pelo sucesso. O deserto de Alfheim virou um terreno de tempestades logo depois da criação deste templo. Tem pedra do anoitecer lá em cima. Mais lirismo inspirador da mente de Kavazi. Deve ter uma visão melhor da pedra do Mais elfos luminosos à frente. Eu cuido disso. Não parece uma boa ideia. Olá, amigos. Saudações. Nós viemos em paz. Esquialfa! Pra trás! Sua esquerda! Mostra pra eles! Esquialfa! Bomba de luz! Cuidado! Pelo menos eu tenho.
Agora eu entendi porque continuam lutando. Os Elfos Escuros querem deixar as Almas da Luz em paz, mas os Luminosos querem continuar usando. Resumindo, é isso mesmo. Então, qual lado tem razão? Quase nunca é simples. E não é da nossa conta. É um conflito entre os Elfos. Eu disse isso da última vez que viemos para Alfheim. Certo. Fizeram um monte de portas de luz. Fortificações. É, ninguém queria os Elfos Escuros mandando em tudo de novo. Excelente. Vamos continuar subindo? Aí, aquilo parece interessante. Astuto do machado, Kratos. Foi bom explorar.
Ah, não. Lado direito! Alpha! O desgraçado vai explodir, cara! Vamos continuar. Olha à sua direita! Que fim levou o Cavazer? Foi destroçado pelo público. Digo, um membro do público, Thor. Vou deixar com vocês, então. E Alpha? Sua esquerda! Vocês do outro lado. Nossa, o Tyr sabe mesmo pular. Pedra do anoitecer no chão. Será que dá pra usar a pedra do anoitecer contra eles? Aqui! Lá vem eles.
Façam o necessário. Luminoso na esquerda! Ataque por trás! Vai, olha o outro! Lado direito, pai! Não entendi como eles fazem pontes de luz. Olhem essa estátua. Esses cristais. Eu vi eles nos elfos também. E se essa estátua cair sobre o abismo? Os cristais fazem as pontes de luz, mas agora os elfos luminosos usam eles, espertos. Quase lá. Deixem comigo. Acho que ele começou a gostar do vandalismo. Logo, logo ele vai destruir peças de cerâmica. Vamos continuar? Bom, pelo menos estamos mais perto. Olhem pra cima, viram? Parece ainda mais alta de dentro. E pensar que tudo isso estava aqui. Essas normas. Pra que insistir nesses desafios frustrantes? Você deve saber melhor do que nós. Eu nem me lembro quando visitei as normas. Nem quero tentar. Ali. Tem que ser um pouco mais rápido, acho. Pedra do anoitecer. Que bom ver ela de novo. Muito bem.
lá vamos nós de novo. Yelpa! Lado direito! Impressionante! Yelpa! Tem pedra do anoitecer no escudo da estátua, mas o ângulo tá errado. Acha que tem como impedir os elfos de se enfrentarem? Se Freyr não tivesse abandonado o reino, poderia haver uma paz definitiva. Mas agora... Será mesmo que a culpa é toda do Freyr? Essa guerra começou muito antes dele chegar. Mas ele tinha o poder para curar a terra e acabar com a guerra, não é? Ele fez uma escolha. A errada. Talvez para Alfheim, mas não para ele, necessariamente. Bom, acho que todos têm o direito de seguir o próprio caminho. Seja lá onde forem parar. Yelp!
resolveu. A estátua não para de ficar presa na asa. Entendi. As asas estão ligadas aqui atrás. Vai, lá em cima. Na última vez que viemos aqui, a gente matou o Rei Elfo Escuro. É. Mas que pena. Queria mesmo saber o que houve com Svartal Yonfo. A gente teve que se defender, mas quando ele morreu, disse que ajudamos o lado errado. Entendo. Quase lá. Ainda está ouvindo uma criatura ferida lá fora, Atreus? Acho que sim. Pode ser só a tempestade. A gente pode investigar depois de desvendar a profecia da vidente misteriosa. Ali, a câmara central vai nos levar até o topo. Depois da gente passar por mais uma porta de luz. Ressonita lá em cima. Forma um belo par com a Pedra do Anoitecer. Os elfos luminosos têm talento para decoração. Seu pai não deixa nada para trás. Sem limites? Como assim? Poder? Evolução? Ambição? Um pouco vago, não?
Kiel! Tá virada pro lado errado. E se a gente... Deixa que eu agilizo isso. Esse ângulo deve dar certo. Muito bem. As suas ordens. A luz de Alfheim. Impressionante. Nada. O que houve? Da última vez eu ouvi minha mãe lá dentro. Agora não ouço mais. A alma dela faz parte da luz agora. Foram unidas por forças mais antigas do que Odin. Ela está em paz, Atreus. Espero que sim. Quando o meu pai entrou na luz, ele disse que... Você entrou na luz de Alfheim? Entrei. E mesmo assim você está aqui totalmente são e não foi incinerado. Me diga, Kratos, o que você viu? Essa lembrança é só minha. Mas tudo passou muito rápido. Não foi rápido pra mim, não. Eu fiquei preso. O Atreus se superou muito pra me salvar. Só imagino como foi. Bom, o tríptico de Groa aguarda. Já conheceu a Groa? Várias vezes. Mas ela era muito atormentada por visões, então... Falar com ela era... difícil. Pra dizer o mínimo. O que foi? Eu ouvi alguma coisa. Pai, ela se foi. Se foi. Vamos. Quase chegando. Mudaram umas coisas. Da última vez, tinha coisas de colmeia aqui. Vários elfos escuros. Eu... Todo esse tempo eu achei que o rei elfo escuro... Que os elfos escuros eram... Tyr. Sim? A gente ajudou o lado errado. Tem certeza que essa é a pergunta certa? Eu... Qual é a pergunta certa? Existe um lado certo? Exato. O que acha, Atreus? Existe um lado certo nessa guerra? Eu não sei. Então é melhor não escutar. Yeah!
santuário está bem ali. É, mas tinha um baú Nornir aqui da última vez. Ah, acho que mudaram de lugar. Está ali. Ah, vocês voltaram. Bem-vindos. Às ordens. O que você precisar, eu crio. Eu aceito. Acredita em destino, Sindri? Ah, é claro que não. Você acha que eu ia lavar tanto as minhas mãos se achasse que o que eu faço não faz diferença? Só tem uma coisa que pode dizer como a gente vive a nossa vida. Nós mesmos. Ô, Sindri... A sua forja não estava do outro lado do santuário antes? Ora, alguém presta muita atenção? Talvez os elfos luminosos tenham achado que ficava melhor desse lado. Eles gostam muito de estética. Sinceramente, tô tão confuso quanto... Os gigantes sempre gostaram de esconder segredos em plena vista. Então vem cá ver isso. Ah, sim. Aqui vemos a Gro em busca do marido desaparecido. Ela nunca desistiu de achar ele. Meditou por semanas a fio. Infelizmente, ela achou outra coisa. Uma visão do Ragnarok. A notícia da visão da Gro chegou até Odin. Ele procurou ela e exigiu que contasse só pra ele. Parece que ele não gostou do que ouviu. Bosque de Ferro? Esse é o... Eu não sei o que é isso. O Santuário Mítico dos Gigantes. Interessante. Era em Jotunheim? Alguns gigantes achavam que era, mas o Bosque de Ferro não é um lugar, rapaz. É um conceito, um paraíso metafórico. Não é real. Supostamente, Groa pediu que as cinzas dela fossem levadas para Jotunheim e a alma ficaria em paz na luz. Mas duvido que Odin tenha respeitado isso. O campeão? Eu acho que é pra ser... Você supõe demais. É, melhor não interpretar coisas abstratas literalmente. Profecias são traiçoeiras. Embora algumas estejam mais na cara do que outras. Ragnarok. Isso. O fim de tudo. Então é isso. Não tem nenhum jeito de impedir. Deve ter um jeito. Por que mais esconderiam isso? Tia, olha. Foi isso que a gente viu. É você. Lutando no Ragnarok. Não. Eu não posso. O que é aquilo? Ora, essa é nova. Asgard é destruída? Mas os outros reinos prosperam? Mentiu. Faz sentido. O Odin tá seguindo uma profecia falsa. Então, podemos vencer o Ragnarok. E acabar com o Odin. Nós não estamos presentes em nada disso. Mas era o Tyr liderando o ataque contra Asgard. E mais, o exército de Hel tava lá. E os elfos. O campeão. Tá bom. Não importa quem seja. Mas dessa vez,
Sabemos de uma coisa que o Odin não sabe. A gente pode vencer. Tyr? Nenhuma profecia vai definir minhas escolhas. Mas a gente acabou de não. ver... Atreus, está errado. Vamos. Há muito a discutir. Temos que ir. Não dá pra impedir o Ragnarok, mas dá pra vencer. Se destruírem Asgard, Odin não vai ser a única vítima. Deve ter algum outro jeito. Melhor antes se concentrar na saída. Esquiel! Cuidado atrás de você! Bomba de luz, cuidado! Esquielfa! Cheguei mais. Temos que seguir em frente. Ele tá bem agitado. Será que tá bem? Foco, Atreus. Por aqui! Tchau!
Chega! Tá bem? Não. Acabou. Falta muito pra acabar. Vai ficar tudo bem, Tyr. Você viu o que vai acontecer? Eu disse que não ia participar da guerra. Mas aqui estou eu, arrastando um elfo inocente. Inocente? E marchando em direção à destruição de Asgard. Que escolha a gente tem? Sempre tem uma escolha. Eu não vou levar vocês pra guerra. Não vou. Não sou mais esse deus. Eu não quero lutar, mas com vocês três não dá pra evitar. O caminho de vocês é cheio de morte, dor e sofrimento inimagináveis. Que horror!
Está ferido. Não, senhor. Aí, Tyr. Valeu. E sinto muito por antes. Eu... Não. Eu sinto muito. Eu não devia ter vindo. É melhor irmos. Olha, eu só quero fazer a coisa certa. E de acordo com a profecia... Chega de falar da profecia. A guerra não vai te dar o propósito que você busca, Atreus. Só um massacre. E o que a gente faz, então? Aceita? Não faz nada? Chega! Discutimos o próximo passo quando nós estivermos em perigo. Ataque de um elfo escuro. Que sorte. Não podem deixar a gente sair. Olha a sua direita. Outro escuro, à esquerda. Incrível! Nós temos que sair daqui. Por aqui! Cuidado!
continuar! Escalpa! Podemos ir agora, por favor? Falta pouco. Por aqui. Tyr, a gente... Abra o portal, por favor. Você quer guerra, Atreus? Veja só o legado que essa deixou para as terras áridas. Eu não aguento mais. Nada de pressa. É melhor a gente dar uma olhada nesse deserto. Olha, eu sei que não é para confiar em profecias, mas não sei se faz sentido ignorar o que a gente viu. Não vamos ignorar. Vamos falar sobre isso em casa. Por enquanto, eu só quero procurar o animal ferido que você ouviu antes. Você? Mesmo? Sim. Bom, tá bom então. Legal. Isso aí. Vai na frente. Vamos chegar às terras áridas lá em cima. Depois de passar por esta substância de colmeia. Eu lembro disso. Com certeza é um território dos Elfos Escuros. Ah!
Tem que acertar todos eles de uma vez, lembra? Saudações, viajantes! O que precisar? Esse machado tá cada vez mais forte. Acertar em cheio. Posso ajudar vocês? Não precisa me agradecer. O Atreus ouviu uma criatura sofrendo no deserto. Numa tempestade dessas? Que incrível! Você conhece Alfheim muito bem, né? Tem ideia do que tem por lá? Não, desculpa. Eu e os elfos é uma longa história. Mas é melhor que nossos caminhos não se cruzem. A substância de colmeia é mais pegajosa do que eu gostaria, mas boa sorte na busca. Coloquem um pano nas orelhas para não deixarem entrar. Não reclamem antes de tentar. Que animais são esses? Golems. Eles são de Vanaheim. Não sei o que estão fazendo aqui. Alguém treinou eles para puxar trenós. Que sorte a nossa. Golems domesticados? Muito estranho. Alguma ideia da direção do seu animal ferido? Ou a gente veio aqui só pra curtir esse clima? Não consigo ouvir nada daqui. Que tal decidir o nosso rumo numa caverna?
Ah, eu tenho que perguntar pro Tyr sobre as viagens dele para as terras além dos mares. Quer viajar pelo mundo? Eu não sei. Talvez. Ver novos lugares. Descobrir mais sobre mim mesmo. Tem mais alguma história do Thor e do Odin pra contar? E os gigantes de Jotunheim? Todos pareciam mortos quando a gente chegou lá. Isso ainda é um mistério. Mas admito que parece o sonho dos deuses Aesir. Espere. Quer saber? A gente termina essa depois. Bom, espero que o Tyr tenha tido tempo pra se recompor, sei lá. Sim, eu vi centelhas do velho deus da guerra nele, mas duraram pouco. Não tem nada de errado em ser contra guerras ou contra profecias. Você tem razão. Não dá pra saber ao certo o que os gigantes queriam dizer com aquilo. Sou só eu que lembra que eles previram toda a nossa jornada até Jotunheim? Se também viram o Tyr liderar exércitos no Ragnarok, eu acredito. A questão é como fazer o Tyr acreditar nisso. Mestre Kratos, preciso falar com o senhor. Diga. Se precisar dos meus serviços e eu não estiver presente, eu instalei esses sinos para o senhor me notificar. Basta jogar seu machado e tocar os sinos, que eu atenderei às suas necessidades. Gostaria de fazer um teste? Que arremesso magnífico, Mestre Kratos. Um profissional experiente. Muito bem, já sabe como me contatar. Certo. Tenho uma pergunta. Alguma? Excelente. É um prazer oferecer meus conhecimentos a quem se interessar. Depois da borda, lá perto do portal, eu percebi uns dragões. Dragões? Ah, não, jovem mestre Atreus. São Lindworms, a prole de Nidhogg. Nidhogg? Ela é a mãe? Correto. Ela também é uma peça vital no ciclo de vida yggdrasiliano, por assim dizer. Eu cuido dos galhos aqui e a Nidhogg mastiga as raízes embaixo para evitar supercrescimento. É um equilíbrio. São amigáveis? Bom, eles não são tão afáveis quanto eu, mas também não espere hostilidade, desde que os deixe em paz. Nidhogg é uma matriarca severa. Tão protetora das crias quanto determinada a ensinar com disciplina. Isso parece familiar. Até o nosso próximo encontro. Ah, que bom ver você de volta, jovem. Venha me ajudar, por favor. Ah, claro. Podemos comer quando você quiser, Kratos. O ensopado só fica melhor com o tempo. Que bom que você tá melhor. Sim. Eu estava um pouco sufocado antes. Me perdoe. Atreus! Coma! Cuidado! Cuidado! Obrigado. Aproveitem. Aproveitem, amigos. É. Isso é o que veremos. Pronto, uma refeição digna de um campeão. Basta! Eu disse que não falaríamos mais disso. Sim, é claro. É. Eu não quis ofender. Não tô ofendido. É só uma palavra. Que atrapalha seu julgamento. Então, você acha mesmo que não é nada? A jornada que a mamãe enviou a gente? O que a gente viu em Jotunheim? Pra que foi tudo isso? Você não pensa nessas coisas? Todo dia.
mas eu não acho que ela quisesse fazer você correr riscos tolos. Mas e se os gigantes contarem comigo? Que gigantes? Eu conto com você. Que fique seguro. Seja sábio. Mas... E pense como um homem, não como uma criança. E se a ida do Loki pro Bosque de Ferro for o único jeito... Você é o Atreus. Meu filho. E nada mais. Entendeu? Eu perdi a fome. Perdão, Kratos. Fui imprudente com as minhas palavras. Você devia comer. E quase todo dia. É o que recomendam. Eu não entendo. Por que tem tanta coisa sobre o Loki e o campeão e o Bosque de Ferro se não é verdade? Ele é tão... Posso dar o melhor conselho que você ouviu hoje, e talvez na vida toda? Durma. É quando todos os problemas na sua cabeça se resolvem sozinhos. Tá. Claro, dormi. Maravilha. Eu falo sério. Eu também. Sai logo daqui, vai. Já saí. O que são? Se eu soubesse que sou um deus em Alfheim, não teria me sentido tão mal por ter matado tantos elfos. O que está acontecendo? Era uma máscara? Só de saber que somos deuses, eu já me sinto bem mais forte. Onde eu tô? Vocês só sabem falar disso o tempo todo! Façam alguma coisa ou parem de falar! Problemas medíocres de gente pequena. A gente já cansou de problemas medíocres de gente pequena. Lembranças. E não são das boas. Você quebrou o portão! Era o único caminho pra Jotunheim. O que você quer? Me solta, Bruma! Eu não entendo! Dane-se. Ei, não foge! Dane-se. Me diz onde eu tô! Dane-se. Dá pra parar! Eu tenho que sair daqui. Tá bom.
ele devia pagar pelo que falou da mamãe. Não. Mas nós somos deuses. A gente pode fazer o que a gente quiser. Não. Não, espera! Não! Por que isso está acontecendo? Essa faca é bem melhor que a da mamãe. Para, por favor! Onde eu tô? Calma. Aê, pra onde você vai? Seguir você? Beleza. A gente se encontra do outro lado, então? Onde eu tô? Consegue me entender? Ah. Olá. Pra onde a gente vai? Eu tava tendo um sonho esquisito e meio que acordei aqui. Esse é o Bosque de Ferro? Sabe como eu cheguei aqui? O sonho me trouxe pra cá? Bom, deve ter sido, né? Já que eu tô aqui. Cheiro? Que cheiro? Ah! Deve ser do Fenrir. Queria que ele estivesse aqui pra te conhecer. Vocês são muitos, né? Que cheiro é esse? O ar daqui é... sei lá... mais doce? Deve ser dessas árvores. Ah! É. Vocês me diriam se fossem me devorar, né? É brincadeira, né? Eu nunca vi uma floresta assim antes. Por aqui? Ainda não terminei esse. A tinta é feita da casca de árvores do Bosque de Ferro. Elas absorvem as lembranças da floresta para a pintura também se lembrar. Lembranças do passado. Do futuro. Não quero manchar de sangue. Ah, é... você mesmo.
Sabe quem eu sou? O que foi? Eu esperei a vida toda por esse momento. Ah, você é mais estranho do que eu imaginava. Ah. Desculpa. Eu fui maldosa? Um pouco. Ai, droga. Eu já tô estragando tudo. É que já faz muito, muito tempo que eu não converso com alguém. E estranho pode ser bom. Valeu. Vamos de novo. Sou Angry Boda. Você deve estar cheio de perguntas. Sim. Me segue. Terá suas respostas em breve. Bom, algumas. Quando você disse que sabe quem eu sou... Como eu disse, você vai ter suas respostas logo, Loki. Tá. Esse não é o seu nome? Não. É meu nome, sim. Eu sou o Loki. Fola. Nossa. Por aqui. Eu vou por outro caminho. Onde eu tô exatamente? Eu tava numa névoa estranha. Ah, dizem que o Tangad desorienta muito. Mas tá seguro aqui no Bosque de Ferro. Então, eu achava que o Bosque de Ferro não era real. Não é genial? Virginia vai procurar a Floresta dos Gigantes e achar que ela não é. Floresta dos Gigantes. É assim que alguns chamam. Ou chamavam. O que é isso? Um broche. Que grande. Comparado com... Não achei que os gigantes tinham que ser... gigantes. Então, o que você tá fazendo aqui? Pintando, pegando comida, sobrevivendo, preservando o que dá. Mas por que esperar por mim? Porque o meu destino é te contar o seu. Cuidado! Eu te ajudo! Valeu. O que você estava fazendo antes de vir pra cá? Sobrevivendo ao Fimbulwinter. Espera, isso aconteceu aqui? Você já conhecia? Já. Eu vou por cima, mas continua seguindo em frente.
Isso é cota de malha? Queria ver o que o Brock e o Sindri diriam disso. Quem? Ah, eles são meio que... meus tios? Mais ou menos. Você é gigante de mídia de gado, tão estranho. Eles são anões. Ainda estranho. Ah, não acredito que tem pesadelos aqui também. É só uma coisa que meu pai... quer saber? Esquece. Esqui Alpha! Tá bonito. Valeu! Pera, quê? Nada, parece que tá no caminho certo. Ah! Sim, verdade. Conheci uma gigante. Que talvez controle o meu destino. Quê? Desculpa. Só tô feliz de falar com você. Tá bom. Tá tudo ótimo, né? Sim, eu tô só numa floresta mágica que não devia existir, conversando com uma gigante que... é. Esqui Alpha! Uou! Peguei! Valeu. Eu acho que ainda tô pegando o jeito. Pra onde vamos? A minha mãe registrava as visões, profecias dela. Achei que ia querer ver. Cadê seus pais? Não estão por aqui. Eles... olha, eu sei que você tem muitas perguntas, mas... não essa. Tá? Desculpa. Stop!
Pra onde vamos? A minha mãe registrava as visões, profecias dela. Achei que ia querer ver. Cadê seus pais? Não estão por aqui. Eles... Olha, eu sei que você tem muitas perguntas, mas... Não é. Tá? Desculpa. Loki! Deixa comigo! Dá um sinal! Agora! Eu te ajudo! Não tem outro! Eu te ajudo! Você luta bem. Um campeão até. Valeu. Tá. Você também. Me ajuda aqui? Ah, claro. Espera. Tá, pode ir. Nossa. É o medalhão de Id. Bora correr? Quê? Vai! Tá bom. Posso ir devagar. Venceu. É que eu conheci o caminho. Meio que foi trapaça. That's a worm! Já vi esses antes. Então sabe como cuidar deles. Não costuma ser tão animado aqui. Tá tudo louco. Não, tá tudo lógico. Onde minha mãe registrou as visões da Groa. Foi o jeito dela de garantir que o legado do nosso povo continuasse vivo, apesar do empenho dos Aesir. Tá, nossa! Ah, vai ver um monte de bongolões. Assim espero. Aqui. Fola. Isso não é magia Vanir? Onde acha que eles aprenderam? Chegamos. Você mora aqui? Uhum.
Por aqui. Peraí, esse é o meu santuário? Eu queria ver ele de novo mesmo. Muitos gigantes acham bonito descobrir e seguir o próprio caminho. Mas é claro que tem os que veem o futuro e ficam abalados. Pronto? Sim, tô pronto. Eu já vi isso antes. Onde a gente espalhou as cinzas da minha mãe. Tava lá na parede. Tudo já tinha acontecido. Bem como mostrava. Mas aqui tava danificado. Ah, é a gente. O que tem nesse saco? Ah, quem será esse? Pera. Não. Não! Não tá certo. Isso não pode ser verdade. Não. Não, não, não. Não. Não é verdade. O Bosque de Ferro não é real, nem o Utangard. Nada disso é real! Ah! Oh, oh. Calma, calma. Tá tudo bem. Ei, tá tudo certo. Vai ficar tudo bem. Ei, olha pra mim. Ei, ei, ei. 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 Ei, se acalma. Calma. Tá tudo bem. Respira. Ei. Ei, respira. Respira. Ótimo. Isso. Viu? Tá tudo bem. Calma. Agora volta. Tá tudo bem. Você tá bem. Desculpa. Eu não sei o que aconteceu. Não, não se preocupa. Acontece com todo mundo. Isso? Acontece com todo mundo? A parte do lobo, não. Mas ficam com medo do futuro. Esse não pode ser meu futuro! Mostrou que eu vou servir ao Odin e que meu pai vai morrer. Não é possível! Olha, é assim que as coisas vão acontecer! Quanto antes aceitar, melhor! Ai, droga. Foi mal, Loki. Olha... Só esquece isso agora. Esquece o futuro. Esquece o Loki. Você é um gigante. E você tá claramente descobrindo poderes que ainda não entende. Vem, vamos dar uma volta. Você pode me dar uma mão e eu posso te ensinar... Você sabe. Coisas de gigante. Vem.